Olá, eu sou o Luiz da Silva e esse é o seu programa corporativo falando de negócios com da Silva. Um programa que traz conhecimento prático, trocas de experiências, trajetória profissional de grandes empresários e grandes empresas. Você é nosso convidado a ficar aí, porque o programa só está começando. E hoje, o nosso convidado muito especial traz aqui no Falando de Negócios com da Silva a sua trajetória de negócios, um grande artista, um ícone sertanejo, uma carreira renomada nacionalmente fora do país e que vai compartilhar um pouquinho conosco sobre a vertente empreendedora. Sabe de quem eu estou falando? Aldair Teodoro da Silva, ou Teodoro, da dupla Teodoro e Sampaio. Que prazer recebê-lo aqui, Teodoro. Obrigado, seja senhor. Muito bem-vindo, viu? Obrigado, irmão. Prazer muito grande estar aqui com você. Quando me fizeram o convite, eu aceitei na hora. Eu estou acostumado a assistir o horário de vocês e o programa é muito bom. Então, é por isso que eu estou aqui com um amigo. Para você só falta o Teodoro, que o Silva já da tem. Da Silva já tem, né? Teodoro, diga, prazer muito grande poder recebê-lo. E nós já conversamos um pouquinho, né? Antes até do programa. Sim. Mas quem é Aldair Teodoro da Silva? Para as pessoas que estão nos assistindo, né? Que já conhecem você da televisão, mas quem é o Aldair Teodoro da Silva? Aldair Teodoro da Silva é um cantador de muitos anos, do Teodoro e Sampaio, né? E eu estreiei a marca, foi em 81. E de lá para cá a gente vem trabalhando, cantando e fazendo um outro trabalho grande, que é com as coisas da marca Teodoro e Sampaio. E eu, essa história da marca do Teodoro e Sampaio é baseado, foi formulado por uma cidade do estado de São Paulo. Era, lá é Teodoro Sampaio. A cidade? A cidade. Era na depois de Presidente Prudente, Miranda do Paranapanema e vem Teodoro Sampaio. E eu, então, fomos cantar lá uma vez, eu tinha uma outra dupla alguns anos atrás, há muitos anos, e fizemos duas sessões no ginásio de esporte. Então, naquela noite, eu saí de lá já marcando. Falei, a hora que eu registrar uma marca minha, eu vou botar Teodoro e Sampaio. Então, foi o que eu fiz. Então, tem a dupla, né? E, além da dupla, a gente tem muitos negócios, que nem você está vendo aqui, os produtos que a gente Sim. tem no mercado, né? De 0,800. Teodoro, até conversamos sobre isso, e quando nós falamos no artista, né? E tem toda a consagração do nome Teodoro e Sampaio como artista, mas existe uma vertente muito forte, até reforçando o que você falou, que é essa vertente empreendedora, de negócio, e que não é muito comum no meio artístico, é isso mesmo? Eu costumo dizer que eu respeito todos os estudos, como a faculdade é uma grande coisa, o cara tem que fazer mesmo. Mas o vender você não aprende em faculdade. Sim. É nato. É nato e vai se desenvolvendo. É justo. Porque quando você monta uma equipe de venda, você tem que dar instrução, reunir todo mundo, fazer palestra. Mas de 10 que você dá a palestra, só salva 2, né? Só 20%. É só. Porque o cara, muito 20%, pouco. Que o cara já nasce com essa veia, né? E eu tive felicidade, graças a Deus, de nascer com essa veia de vendedor, de comerciante, né? Passo isso até para os meus filhos, mas é até difícil, é um pouco difícil você transferir isso, né? Agora, eu preciso falar para vocês que ainda não leram esse livro. Eu li o livro e eu me emocionei em vários momentos do livro. Eu vou mostrar aqui para vocês, porque conta a história, né, de uma pessoa que sempre quis ser cantor. Conheço a Fazenda Cachoeira, que você tem conhece, aqui. Senhor? Conheço de Sertanópolis. Ah, então, então a gente conhece. E aí, a determinação do Teodoro de assumir o que ele queria, superar os desafios e se tornar esse ícone. Isso sempre foi do Teodoro, desde que ele se conhece por gente. Olha, sempre foi muito determinado, muito focado, porque o livro mostra isso de uma forma muito clara. É isso mesmo? Essa veia de compra e venda já é de escola, porque eu na escola já vendia cavaquinho, vendia tudo pros caras, sabe? Desde pequeno já. E eu tenho um neto que é muito bom já, tá com 11 anos, mas bom, vai ser bom no negócio. Filho do Marcelo.
Esses dias eu fui buscar ele no colégio, ele veio com um baita de um sanduíche bonito. Eu falei, ô, cara, você não pegou dinheiro? Ele falou, não, troquei num CD seu. Então isso é muito bom. Ah, isso já tá aí na eu bem, peguei, então. Eu dei uma réplica nele, falei, quero ver o que que ele... Eu retruquei o que ele me falou, falei, pô, mas um dia só não vai resolver. Ele falou, eu falei pro dono da lanchonete que o senhor tem 50 lançamentos. Então, isso se perpetuou, então. É. Porque aqui, até no livro também a gente lê a importância que o Teodoro vê na família e perpetuar o que o Teodoro aprendeu e se tornou... A gente tem que passar. Se vai aprender, eu não sei, mas a gente passa, né? E passou. E vem passando aí o Marcelo. O Marcelo, bom. O Marcelo tá ficando bom. Ele canta bem, né? Tá, o Brasil inteiro tá conhecendo já a cantoria do Marcelo. Os discos tá indo bem. Ele tá aqui, ó, né? Ele tá aqui nesse 6 em 1 aqui, ó. Esse é o chefe de venda. Que legal. 6 em 1. Aqui tem 4 CDs do Teodoro Sampaio, tem o mais novo do Marcelo e as fotos do Marcelo e do Teodoro Sampaio. Então, você tem que ser mostrado, você tem que ser divulgado, porque se você não falar como é um sucesso na gaveta, ninguém vai saber. Não vai conseguir entender a grandiosidade daquilo. É. Essa é a vertente para você que não está nos acompanhando, além desse grande artista, o Falando de Negócios com da Silva, trazendo também um pouquinho da história profissional empreendedora de Teodoro e que vem se perpetuando para os filhos, para os netos, né? Fazendo jus a toda essa trajetória do Teodoro. E agora eu lancei violão também. O violão. É feito na Espanha uma marca para o Teodoro Sampaio. Então, todas as noites nos shows, eu dou de presente um violão da nossa marca, para ir divulgando a marca também. Essas ideias saem da onde, Teodoro? Daqui. Olha aí, ó. Daqui. E graças a Deus, que quantos anos de luta, né? Hoje eu já tô com 45 anos de carreira, velho. 45 anos? 50 lançamentos do Teodoro Sampaio. Olha isso. Então, a gente já vem de longas datas, trabalhando, vendendo, comprando, e graças a Deus está aí. Tem relógio, tem o boné, perfume, né? O pendrive. O pendrive. 480 músicas agora no pendrive. Olha. Porque o futuro é o pendrive. Sim. Os novos automóveis que estão vindo já não tem mais o CD, né? É tudo no pendrive, mais fácil. O pendrive, já fiz um teste com ele. 480 motos. Dá pra ir de Porto Alegre a Salvador, não termina. Até isso ele pensou, gente. Então o caminhoneiro vai ficar satisfeito, né? Olha só, né? Muito bom o nosso papo. Nós vamos fazer o seguinte, tá? Vou chamar o nosso comercial. Você aproveita para conhecer um pouco dos nossos apoiadores culturais. Daqui a pouquinho eu continuo com esse grande homem, grande empreendedor e um artista renomado, que é o Teodoro. Até daqui a pouquinho nós voltamos. Há mais de 6 anos no mercado, a empresa, agora conhecida como Andrea Bueno Semijoias, tem se destacado pela sofisticação, elegância e a oportunidade de grandes negócios. Andrea Bueno, o que encontrar aqui na sua empresa? Aqui na Andrea Bueno Semijoias, você poderá encontrar um mix completo e sofisticado de peças que vão desde o ouro, ródio negro, colares, pulseiras, anéis, e temos 2 anos de garantia. Noeli, como se tornar uma consultora Andrea Bueno Semijoias? Vocês podem conhecer um pouquinho mais da nossa empresa através das redes sociais e conhecer nossos produtos e o nosso mix, que é bem completo, desde a bolsa para você carregar o seu material de trabalho a essa maravilhosa ferramenta de trabalho, que é a maquininha de cartão contra inadimplência. Andrea Bueno Semijoias. Beleza e uma ótima oportunidade de negócio. Que você já conhece o nosso rodízio, eu não tenho dúvida. Agora você sabe o que o Bolonha Massas e Carnes tem para te oferecer? Localização privilegiada, ambiente aconchegante, amplo estacionamento, espaço kids, perfeito para um almoço em família, confraternizações ou uma reunião de negócios. De terça a domingo, nosso delicioso e tradicional rodízio de massas artesanais e carnes na brasa.
você pode pedir nossa deliciosa combinação de sabores no conforto de sua casa. No delivery, durante a semana, você tem super descontos, pedindo pelo site ou app. Ganhe benefícios exclusivos. Bolonha, massas e carnes, um rodízio único, reproduzindo a magia da gastronomia italiana e o sabor das carnes bem brasileiras. Vem pro Bolonha, Avenida Tiradentes 191, em Londrina. O Barile é o armazém mais completo de Londrina, diretamente das mãos dos produtores até você. Os melhores queijos embutidos é aqui no Barile Armazém que você vai encontrar. É isso mesmo, Rafael? É isso mesmo, meu amigo da Silva. Estou aqui no Barile Armazém com uma variedade maravilhosa para vocês de produtos coloniais, direto do campo para vocês. Cachaças artesanais do Brasil todo é aqui no Barile Armazém que você vai encontrar, mas tem um grande diferencial. Diferencial nosso é que você pode estar escolhendo o seu barril predileto, com a sua madeira predileta, para estar armazenando essa cachaça na sua casa do melhor jeito. Além de refeição completa, você vai encontrar as mais saborosas porções e aperitivos e muito mais. A sua felicidade está aqui. Vem pro Barile e seja muito feliz. Nós estamos de volta nesse papo maravilhoso com esse ícone. Interessante, viu, Teodoro? Comecei a ler o seu livro. Não é um ícone da música sertaneja, é um ícone sertanejo, né? Graças a Deus. Isso abrange o que propriamente é o Brasil. O Brasil é um país eminentemente agrário, rural. Então, o Teodoro é uma referência do país. Quem comanda o nosso país, a nossa economia, é o agronegócio. É o agro. E ele devia ter até mais valor. Precisava ter mais precisava, valor, né? Entendeu? Mas estamos lutando aí, quem sabe uma hora vai entrar alguém que vai olhar para esse lado, né? Pois é. Teodoro, até conversando um pouquinho sobre essa vertente empreendedora, esse grande artista e grande homem de negócios, como toda empresa, e nós que acompanhamos isso pela Sagace, pela consultoria, você também deve ter passado por desafios, sim, por dificuldades, né? Na sua trajetória, claro, em tudo que você aí lança e que é um sucesso. Como o Teodoro conseguiu superar esses desafios? É uma boa pergunta. Eu sempre viajando sozinho, no ônibus, eu e o Marcelo, eu digo o seguinte, eu tenho que agradecer a Deus. Porque na minha trajetória artística, no meu trabalho, eu só tive ajuda de Deus, só Jesus, de dar saúde para a gente trabalhar. Porque eu conheço hoje muita gente que começa hoje já tem um investidor, né? Sim. E quem investiu em mim foi só um boi, rapaz, que quase pegou eu uma vez. Mas eu vou dar 1 milhão para você aí, vamos fazer uma parceria. Não, graças a Deus foi eu que construí tudo. O meu trabalho. Isso eu tenho um orgulho disso, viu, da Silva? Tenho orgulho. É orgulho mesmo para você, para os seus fãs e principalmente para aqueles que te conhecem e aprendem com o Teodoro, né? E o Brasil inteiro, graças a Deus, o povo aprendeu a gostar do Teodoro Sampaio. Todos os estados que a gente se apresenta, o povo recebe a gente com muito carinho. Tivemos agora, recentemente, em Barretos, foi 16 mil pessoas numa terça-feira. Com essa crise toda que o Brasil atravessa, eu achei uma coisa impressionante terça-feira. Foi muito bom. E você sabe, assim, pegando um gancho, por exemplo, se eu falar com o meu avô, que tem 82 anos, ele é muito fã do Teodoro Sampaio. Se eu pegar os meus alunos do primeiro ano de administração, contabilidade, 17, 18 anos, eles são fãs, nossa, de Teodoro Sampaio. Eu costumo dizer que o Teodoro Sampaio é de mamona caducano. É isso aí. É porque eu até trouxe uma foto esses dias, pedi pro Henrique, que é o produtor daqui, falei, Henrique, vamos colocar. Um garotinho lá de Santa Catarina, Braço do Norte, com 8 ou 9 anos de idade, preparando o cabelo. A mãe e o pai perguntou, oi daí, cara, o que tá arrumando? Chama Miguel. É para ir no show do Teodoro Sampaio. Você vê, 9 anos de idade, né? Já se preparando. E num palco, há poucos dias, levaram um casal bem de idade,
o senhor de 79 anos e a esposa de 81, duplo sertanejo, cantando. Olha isso. Depois já veio um casal de 12 e 16 anos cantando também as minhas músicas. Então isso é muito bom, né? Todas as faixas etárias. Isso. Aprendendo o que significa, porque tem um significado nas músicas de Teodoro e Sampaio, tem, né? Tem música regaeira, música que, por exemplo, uma Arruela do Eno, que o povo canta, né? É, mas depois já tem uma paixão proibida, entendeu? Quem não teve ou tem uma paixão proibida? A moda é um grande sucesso. A Mulher Chorona. Outro grande sucesso da história do Teodoro Sampaio. Principalmente quando ela pede um dinheiro que o esposo fala só mês que vem. Aí chora também. Teodoro, tem uma parte do seu livro que me chamou muito a atenção. Aliás, tem muita coisa interessante, pessoal. E volto a dizer que vale a pena ler, porque é um livro que você começa a ler e aí você quer saber o que, que é aquilo, como que vai se desenrolar. E é um fato, né? É, você perdeu o seu pai muito novo, né? E, salvo engano, na data do seu... No dia que eu completei 18 anos, faleceu meu pai. Na data do seu aniversário. E aí você... É, eu perdi meu pai muito novo também e às vezes eu penso... Poxa, é, como eu gostaria de fazer para o meu pai o que eu posso hoje. É. E isso o Teodoro faz para a família, para as pessoas... E no dia que eu completei 65 anos, morreu minha mãe. Você vê que história? Que coisa. Então, chega 18 de junho, o pessoal de casa fala, oh, amanhã é o grande dia, o aniversário, eu tô quieto. Eu não tenho muita razão para fazer festa. Comemorar. É, mas eu, a vida desse jeito não vai mudar, né? Não vai mudar. E você falou muito de, sim. Lá em cima, alguém que nos guia, nos conduz e nos ajuda a superar desafio. Até pegando um gancho do início desse nosso bloco, você conseguiria mensurar algum desafio que, de repente, você pensou, talvez eu não consiga, ou esse me deu mais trabalho e eu consegui superar? Não, tem um brabo aí. Ah, é? Até eu tenho que levar o Henrique lá uma hora para filmar aquele banco em frente à Rádio Londrina. Eu tinha exatamente 18 anos de idade, sentado naquele banco sem saber para onde ia. Chegou um amigo, chamou para ir na casa dele jantar e tal, e me deu uns conselhos, sabe? E eu ali parado aquele dia não tinha para onde ir, cara. Eu tinha, foi na semana que eu completei 18 anos. Eu tenho 5 irmãs e eu. Então esse desafio foi muito grande, porque eu trabalhava e cantava 4 horas da madrugada, levantava para ensaiar. Mas aquela vontade, sabe, de cantar, de fazer a vida cantando, né? E, rapaz, isso tudo foi indo, foi indo. É, você, às vezes, tem vontade até de desistir do negócio, porque era duro. Sim. Nunca fiz um nada errado com ninguém, graças a Deus. Então, às vezes, o cara fala, aquele cara fez um trem errado por causa da situação dele. Não faz. Não justifica, quando, né? O cara não quer, ele não faz. Ele não, não tem essa intenção. Às vezes, o cara diz pra mim assim, você fumou muito, vive no meio de quem fuma. Eu digo, eu não fumo. Não. É verdade, é. Você também bebe. Uma vez, um cara falou pra mim, olha, encontrei um amigo seu que você bebia muito. Eu falei, por favor, chama ele de mentiroso. Entendeu? Então, graças a Deus, eu só tenho a dizer, meu Deus, muito obrigado por me dar essa ideia, essas ideias de trabalho, de luta, de nunca pensar em nada errado. É o que nós sempre falamos, né, Teodoro? Deus nos permite fazer o melhor, aproveitando as oportunidades, foco e muito trabalho também. O mesmo, né, trabalho de fazer o errado é o mesmo trabalho de fazer o certo. Então, faça o certo. E se tiver foco, acreditar em Deus, o resultado aparece. Não. Ele tem que estar presente em todas as horas, todos os minutos, na vida do ser humano. Isso aí é o meu pensamento. Ó, tem muita coisa, mas vamos fazer o seguinte, então? Eu vou fazer mais um intervalinho, porque eu ainda tenho algumas perguntas aqui. Ó, ele nem imagina. Tá muito bom o nosso papo. Fique aí, os nossos apoiadores cultural têm recado para você. Daqui a pouquinho a gente volta. Até daqui a pouco. Lingerie, moda casual e fitness. Tudo isso com a qualidade e elegância que você só encontra na Mocian. Com mais de 20 anos no mercado, a família, que agora é Mocian, tem fortalecido a sua imagem pelo trabalho idôneo e de muita credibilidade. A
Quem fala mais sobre isso é ele, Wellington Percinato, diretor comercial da Mocian. Estamos aqui na Avenida Rio Branco 820. Nós temos produtos para moda feminina de tudo que vocês precisam, mulherada. Desde a lingerie, moda casual, moda fitness. Venha ser uma consultora de sucesso. Venha para cá. Na Mocian você encontra um mix completo para todas as ocasiões e estilos. Sensibilidade e cuidado que a empresa tem para realçar ainda mais a beleza da mulher. Essa equipe e família espera por você aqui. Venha ser uma consultora Mocian. Mocian, sinta beleza. Há mais de 30 anos sendo referência de tradição e credibilidade, a Casa de Carnes Vale Verde leva até a sua mesa todo o sabor e qualidade de carnes selecionadas e de procedência. Só aqui na Casa de Carnes Vale Verde você encontra a maior variedade de carnes e cortes especiais, além das tão famosas preparações artesanais. Aqui, além dos cortes tradicionais bovinos, nós temos uma grande variedade de defumados embutidos, uma linha completa também para quem não come carne de porco, de bovinos, salame, linguiça e o bacon bovino. Tudo isso e ainda os maravilhosos assados aos domingos fazem da Casa de Carnes Vale Verde esse grande sucesso. Mas, Renato, tem ainda um segredo muito especial, não é mesmo? Temos sim, da Silva. Além do carinho que atendemos nossos clientes, que foi passado de geração em geração, temos nosso tempero todo especial que aprendi com esses dois aqui. Casa de Carnes Vale Verde, da nossa família para a sua. Localizado bem em frente ao bosque, a Limousine Grill é referência e apresenta o buffet mais completo e com o melhor preço de Londrina. O restaurante dispõe de um buffet por quilo, com variedade de pratos quentes, pratos frios, carnes diversas e estacionamento gratuito. Além disso, aqui na Limousine Grill, você encontra um espaço com capacidade para 150 pessoas, com toda a comodidade, buffet de excelência e muito mais para a realização daquele tão esperado evento. Limousine Grill, a sua melhor escolha, bem aqui na região central de Londrina. Estamos de volta aqui com esse papo descontraído. Quanto conhecimento, quanto expertise de vida tem esse grande homem, Teodoro. Aliás, Teodoro, aproveitando, antes da gente continuar, eu gostaria de convidar, nós temos uma psicóloga do grupo Sagas Consultoria Empresarial e nós temos um quadro chamado Mercado em Alta. Ela sempre passa algumas dicas de como as pessoas devem se comportar numa entrevista, num mercado de trabalho e também apresenta aí as vagas disponíveis. Eu vou chamar a nossa querida Fabiana para dar o recado dela e apresentar as vagas e você que está nos ouvindo, além dessa grande entrevista, pode também conseguir uma grande oportunidade de trabalho. Fabiana, é com você. Olá pessoal, eu sou a Fabiana Zorato, sou psicóloga e consultora do Grupo Sagace. Estou aqui hoje para dar mais uma dica para vocês do nosso quadro Mercado em Alta. Dessa vez vai para vocês entenderem as diferenças entre competências técnicas e competências comportamentais tão exigidas hoje no nosso mercado de trabalho que as empresas tanto exigem dos seus colaboradores. Competência técnica, pessoal. O que seriam essas competências? As competências técnicas são os cursos de idiomas, pós-graduação, cursos técnicos no Senai. Todas essas são, vocês podem melhorar o seu currículo, cursos online, sendo cursos técnicos. As competências comportamentais são aquelas que a gente precisa desenvolver. E acreditem, hoje as empresas procuram mais competências comportamentais do que técnicas. E quais são hoje as competências mais importantes? Trabalho em equipe, flexibilidade, comunicação eficiente, assertividade. Todas essas vão contribuir e muito para que você permaneça no trabalho ou que você pelo menos consiga uma nova recolocação.
Uma outra competência muito importante, comportamental, é você saber resolver problema. Então, veja essas dicas, veja o que você precisa desenvolver, qual competência você precisa se dedicar mais e vamos atrás, tá certo? Essa é mais uma dica do nosso quadro Mercado em Alta. Muito bem, pessoal. Vocês que viram o recado da Fabi, enviem o currículo, estejam aí disponíveis as vagas que o Grupo Sagace tem para te oferecer. Teodoro, interessante aqui no nosso bate-papo, uma coisa que eu percebo nas suas palavras é que o Teodoro, além de toda essa visão empreendedora, também soube aproveitar as boas parcerias, as oportunidades. Sim, Como é que... Porque hoje um empresário, ele precisa de parceiros, hoje, né? Ninguém faz nada sozinho. Pois é. Essa empresa, por exemplo, da Água Mineral Quatro Fontes, que vamos agora inaugurar, dentro de uns 15 dias aí, já existe a empresa, mas a fonte nova nós vamos inaugurar agora. E vai ter a marca do Teodoro Sampaio na garrafa. A marca na garrafa? A foto e o autógrafo. Entendeu? Então, a gente olha de um lado, olha do outro e vê só as grandes parcerias, ou a pequena parceria, por pequena que seja, ela dá um bom resultado. Porque você pega um camarada que ele tem o dinheiro, mas ele é meio parado em vendas. Então você joga vendas para ele, sim, ele joga o dinheiro para você, une os dois e vamos embora. E aí os dois saem ganhando. Isso é a parceria, né? É verdade. E o Teodoro, além de toda essa visão de negócios, ele está aberto também a avaliar essas parcerias e entender como traga resultado. É. Por exemplo, tudo isso que nós estamos vendo aqui, o perfume, o relógio, o boné. Agora tem o chapéu. Eu lancei um chapéu muito bom. Eu posso falar do 0800? Por favor. Muito obrigado. Você já está dando uma ajuda. A minha próxima pergunta era, como conseguir esses produtos? Então, por favor. Eu estava demorando a perguntar, mas... 0800-940-0565. Tudo que vocês estão vendo aqui, o pessoal, é só ligar. Lá tem 120 pessoas para atender. É 2 0800, com o mesmo número. São duas equipes. Não preciso nem perguntar, né? Que a ideia do 0800 também saiu... Sim. Daqui, é isso mesmo? Aí. Então, a minha pergunta é, fazendo um brainstorm aí de tudo que o Teodoro compartilhou aqui conosco, do que eu pude acompanhar no livro, no que eu li, e sobre a vida do Teodoro, pessoal, profissional, a que você atribui todo esse sucesso, Teodoro? A Deus, que me ajuda a dar força para mim poder ficar pensando coisas de negócio, de trabalho, né? Porque eu, hoje mesmo, antes de eu vir para cá para o estúdio para fazer essa entrevista, eu estava imaginando que eu tenho que estar São Paulo, Brasília, eu tenho que ir a Pirassununga, São Paulo, 10 lugares no mesmo dia, não tem jeito, entendeu? Eu tenho que ir devagarinho marcando, mas graças a Deus a gente faz. Eu marquei aqui, está aqui, então isso é importante. Sei. Cumprindo todas as agendas. Eu tenho um defeito, eu não posso marcar. Se eu marcar, eu... Vai. Ah, nem que seja uns 20 minutos, eu vou. Que simpatia, que carisma, que artista e que grande homem de negócio. Pessoal, eu infelizmente preciso terminar aqui, Teodoro. Obrigado, cara. Sem palavras para te agradecer por participar do nosso programa, pela disponibilidade, né, com toda essa agenda. E que privilégio poder trazer esse grande profissional, esse grande artista e esse grande homem empreendedor aqui. Esse nosso programa é para isso, compartilhar histórias, compartilhar aí experiências. E esse álbum já vou autografar para você. Ô, tá aqui a caneta, aqui, ó. Pega logo antes que arrepende. Aí, ó, a caneta tá aí. Gente, eu vou finalizando por aqui, agradecendo ao Teodoro, a todos, e você, a você que nos acompanha, e você já sabe, né? Guiados por Deus, confiantes no nosso potencial, somos imbatíveis. Até o próximo programa. Tchau.